Boa noite a todos. Para nós é um grande prazer, mais uma vez, mais uma palestra em nossa casa com o nosso amigo Paulo. Posso dizer amigo, né? Não palestrante, amigo dessa casa que desde o princípio está junto com a gente, vem fazer o evangelho na mesa, com a gente também. Tá aqui, abaixo. Ai, passa para mim o recado, bem, por favor. Só desculpa, tem um recadinho para dar? Esqueci de pegar. Obrigada. Antes da gente começar, tem um recadinho para dar. Dia 16 de março, no Teatro Municipal, lá de Macatuba, vai ter a peça Diálogos de Luz. O valor da entrada é R$15 mais um litro de leite. Quem tiver interesse, nós aqui estamos ajudando a vender os convites. É só entrar na nossa página, se precisar levar, deixar recado. Só entre em contato com a gente, tá? Eu acho que vale a pena. Um grupo de teatro que já veio, né? Ou em outra peça, em outras peças, né? Isso, veio em Pederneiras. Isso. Vem em Pederneiras, vem em Macatuba outra vez e agora tá com essa peça Diálogos de Luz. Muito legal. Então, quem tiver interesse, é só falar com a gente, tá? Então, voltando. Gratidão a todos que estão aqui. Ao Paulo, que aceitou o nosso convite. Eu queria pedir para todos que acompanham também a nós pela internet e a todos que estão aqui para fazer a prece de oração antes da gente começar o nosso trabalho de hoje, né? Vamos primeiro acalmar as nossas mentes do dia tribulado, da correria do dia a dia, né? Vamos abrir o nosso coração, entrar em contato com o nosso Pai, com Deus, levar nosso pensamento até Ele, o Criador que nos ama, que nos ajuda, que nos ampara. Ao nosso Mestre Jesus, nosso imenso amor, com a imagem do Mestre em nossas mentes, imaginando Ele aqui na frente nessa oração, e todos os nossos amigos espirituais que acompanham o trabalho dessa casa, pedimos, Jesus, nos oriente, nos ampare, faça com que nós consigamos entender o Evangelho de Jesus e principalmente colocá-lo em prática. Eu peço também, Jesus, que espalhe paz e amor a todos que estão nos ouvindo, as pessoas aqui presentes, para que o clima corra em total harmonia. E assim, para abrir os trabalhos de hoje, eu peço a todos que façamos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que assim seja. Paulo, fica à vontade. Deixa eu só pôr aqui você. Boa noite a todos, a paz e a luz do Mestre Jesus, sempre presente. É uma alegria estar aqui com vocês mais uma vez. Como a Ana falou, eu realmente me considero amigo da casa, né? Desde o comecinho estamos aqui, sempre que for possível, assim será. Hoje vamos tentar dar uma conversada, ainda mais que estamos no começo do ano ainda, né? Passaram-se as festas, férias, o carnaval, e nós sabemos que nós temos toda uma jornada pela frente, como espíritos imortais que somos. Então, o tema hoje é uma pergunta: a esperança é a última que morre? Então, vamos tentar desenvolver esse tema e buscar uma resposta. E da onde será que está essa resposta?
E para isso eu vou voltar um pouquinho numa lenda que é a Caixa de Pandora. Alguém já ouviu falar a respeito dessa lenda? Pandora era uma princesa na Grécia e a lenda consta que ela era muito bonita, extremamente simpática, educada, e isso provocava ciúmes dos deuses, em virtude da beleza, da simpatia de Pandora. E um dos deuses deu uma caixa para ela e pegou e falou assim: Pandora, não mexa, não abra essa caixa. Dizer isso para nós, né? É terrível. Né? É, não é? É. E nós somos ainda crianças no processo de evolução como espíritos. Ficou lá. E Pandora olhava aquela caixinha lá. Foi indo. Que a curiosidade venceu a prudência. Ela falou: vou dar só uma olhadinha. Né? Vou só olhar um pouquinho. Coisa que normalmente a gente faz também, né? E ela foi abrir um pouquinho só a caixa de Pandora. Só que esse pouco fez com que a tampa se levantasse. Uma nuvem negra ocupou o espaço todinho do ambiente. E da caixa de Pandora saíram os males da humanidade. O rancor, ciúmes, a vaidade, o orgulho, o ódio, todos os males que habitam em nós, infelizmente, saíram de caixa de Pandora. Mas um Deus, compadecido de Pandora, permitiu que a caixa fosse fechada, antes que saísse de lá de dentro a cura para todos esses males. E qual é a cura que ficou dentro da caixa de Pandora? A esperança. A esperança é a cura para todos esses males. Que está dentro da caixa de Pandora. E o que é essa esperança? A esperança é de dias melhores. Porque realmente, pelo menos eu já me senti em alguns momentos, no fundo do poço. Como diz, no túnel onde você não vê aquela luzinha lá no final. Eu já me senti, não sei se vocês já se sentiram assim, desanimado, às vezes questionando o porquê dessas coisas, por que que isso acontece com a gente. E quando nós ficamos nisso, nós temos que, como diz, né, sacudir a poeira e dar a volta por cima. Não podemos ficar nesse estado de espírito. Temos que nos levantar. E aí nós vamos buscar a esperança. A esperança de dias melhores. De que tudo vai se melhorar. Da busca pela felicidade. Do nosso bem-estar. Do bem-estar daqueles que convivem conosco. Daqueles que com nós não temos, às vezes, contato. Que é o que até estava conversando com o Alexandre sobre esse final de semana em São Paulo. Né? Nós vivemos lá, trabalhei perto ali na região do Ipiranga. Então, realmente, senti uma tristeza ao ver aqueles condição de muitos que estavam ali. Que perderam os bens materiais. Outros perderam o processo de encarnação, desencarnaram. Mas existe uma esperança de melhoras. E é essa esperança que nós temos que buscar. Então vamos tentar entender um pouco, né, dessa esperança. Significado de esperança. Confiança de que algo bom acontecerá. Esperança da cura. Quando nós estamos com algum processo, né, em enfermidade, nós ou alguém próximo ou que nós conhecemos, nós temos a esperança dessa cura. Crença de que um desejo se torne realidade. É uma forma de esperança. Esperança do casamento, da realização de um sonho, da continuidade das nossas vidas. Algo ou alguém que é alvo de uma expectativa
às vezes nós apostamos em alguém a nossa felicidade. Estava até por coincidência, né? Se Deus quiser, Ele quer. Será que nós queremos? Nós estamos trabalhando para isso? Tudo que se relaciona com o ilusório, utópico. Esperança de ficar rico. Vou jogar lá na loto alguma coisa, é uma forma de esperança. Ato de esperar alguma coisa. Ficar lá sentado esperando que as coisas aconteçam. Em algumas oportunidades nós presenciamos isso. Virtude que completa as três. Virtude que completa as três virtudes: fé, caridade e esperança. Isso nós vamos entender um pouquinho na hora que nós formos no capítulo 19 do Evangelho segundo o Espiritismo. O que, que a fé tem que ver com a esperança, com caridade? Por que isso? Explicação em grego sobre esperança: aguardar pacientemente. Será que é uma forma adequada de esperança? Ficar aguardando com que a coisa aconteça, que a coisa melhore. Permanecer confiante em uma promessa. Será que é uma forma também adequada de ter esperança? Olhar esperançosamente em uma direção particular. São definições em grego. Então, mire em alguma coisa e vou em busca daquilo. Acho que aí já começou a melhorar. Em latim, que é esperare. Sentimento que leva o homem a olhar para o futuro. Achei melhor essa definição. Já é um sentimento. Se é um sentimento, está dentro de mim. Então é esse sentimento que me impulsiona para algo no futuro. Começou a melhorar. Vamos ver dentro da visão espírita um pouquinho dessa esperança? A esperança, dentro da visão espírita, uma das coisas que nos fornece uma dimensão realista da vida futura. Nós temos esperança de continuidade, ou não temos? Porque sabemos que aqui é uma passagem. É um momento, é um estágio que nós estamos fazendo. E nós temos muitas coisas ainda para o nosso futuro. Não se resume somente no amanhã, na semana que vem, no mês que vem, no ano que vem. É uma força que nós temos internamente, que nos impulsiona, que alavanca, que busca com que nós, faz com que nós vamos caminhando para frente. A reforma íntima, o processo de melhora, a certeza de que amanhã estarei melhor do que hoje, que hoje estou melhor do que ontem. Não estou falando fisicamente, estou falando espiritualmente, moralmente. Essa é a busca da esperança que nós temos que ter. Deixa de lado aquela visão do céu e do inferno. Nos tira aquela ilusão. Mostra a realidade que nós teremos para frente. Mostra que é uma potência interior. A visão espírita nos leva dentro dessa esperança. Esperança está dentro de nós, de cada um de nós. Porque nós somos o arquiteto do nosso futuro. Tudo que aqui fazemos, deixamos para quem? A pergunta, para quem que nós deixamos? O que nós fazemos aqui? Para quem? Alguém tem alguma sugestão? Ninguém vai arriscar? Não deixamos para os filhos o que nós fazemos aqui? Deixamos? Deixamos, né? Para os netos? Deixamos também, né? Para os bisnetos?
deixamos para aqueles que virão. Mas se entendemos e aceitamos o processo de reencarnação, quem volta? Nós. Por isso que nós somos arquitetos do nosso futuro. O que fazemos aqui, muito provavelmente, estamos deixando para nós mesmos. Além de todos aqueles que nos cercam. Então, essa esperança dos dias melhores tem que ser baseada nisso. Está dentro de mim. Essa busca é minha. Aí nós vamos lá no capítulo 19, A Fé Transporta Montanhas, para entender um pouco mais dessa esperança. Vou destacar uma parte de um diálogo do Cristo, titulado Poder da Fé. Quando Jesus veio ao encontro do povo, um homem se lhe aproximou e, lançando-se de joelho aos seus pés, disse: Senhor, tem piedade do meu filho que é lunático e sofre muito, pois cai muitas vezes no fogo e muitas vezes na água. Apresentei-o aos teus discípulos, mas eles não puderam curar. Dá uma paradinha e depois nós vamos continuar lendo, né, esse diálogo aqui. Então, o homem leva o seu filho ao Cristo, que diz que está passando por alguns distúrbios. E ele diz que o quê? Que já levou para os discípulos. Então, esse homem tem a esperança da cura do filho. Mas ele ficou lá na casa dele, esperando que um dos discípulos passasse? O diálogo está claro. Na esperança da cura, ele pegou o filho e levou até os discípulos. Infelizmente, a cura não se deu. O que que ele fez? Pegou o filho e voltou para casa e ficou lá no cantinho, esperando que uma hora alguma coisa acontecesse? Não. Ele ainda tinha a fé, a esperança da cura. E o que que ele fez? Pegou o filho e levou, foi até o Cristo. Então ele teve a atitude da mudança. Aquela força que movia, estava dentro dele, fez com que ele tomasse a iniciativa e não ficasse lá esperando que a cura viesse. Prosseguindo o diálogo, Jesus respondeu dizendo: Ó raça incrédula e depravada, até quando estarei convosco? Até quando vos sofrerei? Trazei-me aqui esse menino. E tendo Jesus ameaçado o demônio, esse saiu do menino, que no mesmo instante ficou são. Procedeu a cura. E nós sabemos que o Cristo, né, não dizia, né, eu, o Cristo, né, te curei. A tua fé te curou. A tua esperança da cura, pois ele se movimentou em busca disso, possibilitou a cura. E o diálogo prossegue, aí já Jesus com os discípulos. Os discípulos vieram então ter com Jesus em particular e perguntaram: Por que não pudemos nós expulsar esse demônio? Respondeu-lhe Jesus: Por causa da vossa incredulidade. Pois, em verdade vos digo, se tivesseis a fé do tamanho de um grão de mostarda, direis a essa montanha: Transporta-te daí para ali, e ela se transportaria, e nada vos seria impossível. Também dá para nós entrarmos aqui, né, um bom tempo falando dessa montanha, né, da fé do tamanho de um grão de mostarda, que é pequenininho, e movimentar essa montanha, mas também temos que depois entender. Mas o que que ele estava dizendo para os discípulos? Eles mesmos não acreditaram na força interior que eles poderiam ter e possibilitar a cura. Mas o pai não desistiu. Na esperança da cura, foi até o Cristo e conseguiu isso. Nesse mesmo capítulo das instruções do Espírito, no item 11, a fé, mãe da esperança e da caridade. Para ser proveitosa, a fé tem que ser ativa, não deve entorpecer-se. Mãe de todas as virtudes que conduzem a Deus, cumpre-lhe velar atentamente pelo desenvolvimento dos filhos que gerou.
a esperança e a caridade. São filhas da fé e formam com esta uma trindade inseparável. Então, extremamente importante isso. Na hora que eu tenho esperança, eu tenho que ter essa fé, que me alicerça. Porque a fé é a mãe da esperança e da caridade. Então, extremamente importante. E aí voltamos, né, naquele recadinho, né? Deus é fiel. Com certeza Deus é fiel. Será que nós somos fiéis? A fidelidade não passa por acreditar. Vai muito além disso. A fidelidade é não trair, cumprir aquilo que foi tratado, aquilo que foi combinado, que é a proposta de Deus trazida pelo mestre. São os ensinamentos. Vamos mais uma passagem dentro do Evangelho que nós temos? Um exemplo de esperança, um exemplo de fé? Zaqueu. Lembram da passagem de Zaqueu? Zaqueu, um publicano, cobrador de impostos, que ficou sabendo da vinda do Messias. E dizem que Zaqueu era de baixa estatura. E lembrando, naquela época os homens já não eram de uma estatura muito alta. Para falar que Zaqueu era de baixa, ele deveria ser bem baixinho mesmo. Era um cobrador de impostos. Então, também não era, né, visto com bons olhos pela população em geral. E essa população se formou em volta dos locais aonde Cristo iria passar. E Zaqueu foi até lá para ver o Cristo. Eu calculo aqui na minha cabeça, né, baixa estatura, aquela multidão, Zaqueu deveria ficar dando aqueles pulinhos para tentar enxergar lá na frente. Porque, como eu disse, era um publicano, cobrador de impostos, não era bem visto pela população. Então, talvez não tenha de estar, ah, passa aqui, Zaqueu, vai lá na frente. Eu acredito que não. E o que Zaqueu faz? Ah, já que não dá, vou ficar aqui atrás mesmo? Não. Ele vai e procura uma árvore, um sicômoro, e sobe na árvore. Que também acredito que tenha tido uma certa dificuldade, pela baixa estatura, de subir numa árvore alta. E fica naquela árvore, esperando a passagem do Cristo, de Jesus. E aí também, vamos deixar para uma outra oportunidade, tem todo o encontro de Zaqueu com o Cristo. Mas o importante nessa passagem é entendermos. Zaqueu era um cobrador de impostos. Então, financeiramente, tinha uma certa condição. Saiu da sua casa, que deveria ser confortável, bem confortável, com relação às casas na época. Saiu daquilo lá. Poderia ter ficado lá e mandado, né, os seus funcionários, os seus empregados, vai lá buscar o seu servo, vai lá buscar o Cristo lá, me traga ele aqui. Mas foi até lá, se colocando no meio da multidão. Não se acomodou ali atrás, buscou o outro espaço. Então é essa a esperança. Essa esperança de ver o Cristo. E depois, para quem quiser, vai atrás, entenda o final dessa história de Zaqueu, o diálogo depois de Cristo com Zaqueu, nós vamos entender quanto bonito essa passagem. Mas Zaqueu se movimentou em direção ao Cristo. Não ficou lá. Chegou lá, já olhou aquela multidão, desistiu logo de cara. Superou os obstáculos que tinha na sua frente. A multidão, a dificuldade de subir na árvore, se expor diante da multidão, correndo o risco. E assim é para nós. E assim nós temos, não só Zaqueu, diversas passagens.
quando Cristo passa e chama Pedro e André. O que, que ele diz? Segui-me, que farei de vós pescadores de homens. E Pedro e André se levantam e seguem o Cristo. Na esperança de algo melhor. De entender naquele ser uma proposta de melhor. Ele se movimenta. E assim foi com os outros dois irmãos, Tiago e João. O convite também. Com Felipe, também o convite. Sem muitas explicações, entender o chamado do Cristo. Mudanças que nós temos que ter. Paulo de Tarso, na hora que ele percebeu o chamado do Cristo, não vacilou, atendeu a proposta do Cristo e trabalhou por isso. Paulo de Tarso percorreu mais de 10 mil quilômetros, quase 30 vezes ir até São Paulo, a pé, e algumas vezes de barco. E o barco era uma canoinha, não era um barco lindo, não. Sobre o sol do deserto, poeira do deserto, com o risco de ser assaltado com os animais, percorreu mais de 10 mil quilômetros para levar a mensagem de Cristo. Cristo disse, né? Meu fardo é leve, meu jugo é suave. Se ele disse isso, quem somos nós para queixarmos os nossos? E nós temos que ter um entendimento desde o momento que o Cristo aqui chegou até o seu sofrimento no madeiro. Que foi perseguição. Já começou desde criança tendo que ir para o Egito. E todo um processo que eu acredito que tenha passado. Na obra de Emmanuel, Psicografia de Chico, Vinha de Luz, nós temos a seguinte mensagem: Jesus espera por nós. É preciso evitar o pessimismo crônico e renovar atitudes mentais na obra a que fomos chamados, aprendendo a confiar no divino poder que nos dirige. Então, a proposta do Cristo, chamado do Cristo, nós temos que entender. Não necessariamente vamos esperar que o Cristo se materialize na nossa frente. Eu nem sei se nós vamos reconhecê-lo desta forma. Porque nós não temos que esperar o Cristo voltar. Ele não se foi. Ele já estava aqui antes da nossa chegada. E permanece aqui junto de nós. Que nós possamos perceber esse envolvimento do Mestre. Que vem, nos acalenta, nos dá todo o carinho, todo o conforto e nos instrui. Para isso precisamos ter os olhos para ver e os ouvidos para ouvir, para perceber o Mestre junto de nós. A esperança é a última que morre? Ou é a primeira que renasce? É a primeira que renasce dentro de nós. E é esse momento que nós temos que perceber. Entender o chamado do Cristo. Todos nós estamos, como dizem, no mesmo barco. E quem é o comandante, o timoneiro desse barco? O Cristo. Jesus está no comando. Mas isso quer dizer que vamos então ficar lá no convés do barco, naquela espreguiçadeira gostosa, confortável, tomando lá um banho de sol? Não. Nós temos que fazer o nosso papel. Ajudar o Cristo a conduzir esse barco. Estamos junto com ele. Ele acredita em nós. Ele tem fé em nós.
precisamos ter a fé no Cristo. E a fé não é ficar estagnado. Esperança não é ficar estagnado. Esperança é atitude, é a proposta de mudança em todos os momentos da nossa passagem por aqui. A esperança no Cristo depende única e exclusivamente de nós, das nossas atitudes, das nossas iniciativas. Então, reforçando, não vamos ficar de braços cruzados esperando que a coisa aconteça, que melhore. Vamos tomar a nossa iniciativa em busca de dias melhores, porque a presença do Cristo, com certeza, não vai faltar a todos nós. Uma boa noite a todos, a paz e a luz do Mestre sempre presente. Qualquer coisa que quiser conversar ali, aos que nos seguem pelo Face, pode deixar os comentários, tá? Uma boa noite, fique com Deus. Nós que agradecemos, Paulo, pela palestra e por nos alertar, né? O Evangelho do Cristo é sempre um alerta. Então, que a gente consiga ouvir e colocar em prática, principalmente, que é... Eu acho que é o mais difícil, é um exercício diário, né? Hoje nós vamos mudar um pouquinho o passe. A nossa sala está arrumando. Tivemos um monte de doação, então nós vamos fazer um passe comunitário, tá? Para quem não conhece, ou para quem nunca ouviu falar, ele tem o mesmo peso que o passe individual. Não é menos merecedor, ou ninguém vai receber menos vibração do que o passe individual. Por quê? O passe comunitário é nós dando passe junto com a espiritualidade amiga, que já está nesse ambiente desde o começo da palestra. O que muda é eu pedir a todos que realmente se sintonizem com Deus, que mantenham o seu coração aberto, mantenham o seu pensamento em Jesus, tenham em mente a imagem meiga e doce do Mestre. Como Paulo disse, já estava aqui muito antes de nós. E eu peço também aos amigos que nos acompanham, tem bastante amigos hoje, que acompanham as palestras, os estudos, que entrem nessa sintonia de amor, porque a gente recebe muito amor de vocês também. Então, que entrem nessa sintonia de amor de todos aqui presentes. Vamos entrar em sintonia com Deus, nosso Pai, abrindo nosso coração, nossa mente. Jesus, nosso Mestre, sua figura meiga e doce, nosso pensamento. Imaginemos nesse instante Jesus no meio de nós. E à frente de cada irmão aqui presente ou do irmão que está em casa assistindo, há um anjo, há um amigo espiritual à sua frente, posicionando suas mãos e liberando toda energia positiva, energia de paz, energia de amor, de equilíbrio, de esperança. E nosso Mestre Jesus caminha entre nós nesse momento, com seus braços abertos, um abraço fraterno em todos nós. Um abraço fraterno aos nossos irmãos que nos ouvem. Jesus caminha pelos asilos, pelos hospitais, pelas pessoas que sofrem, pelas pessoas que estão nas ruas, cuidando e amparando de todos, sem ao menos que nos damos conta disso. Jesus está ao nosso lado, nos dando a mão, nos protegendo. E eu peço que nessa sintonia divina,
Jesus faça chover eflúvios de paz e amor nesse ambiente. E que nós consigamos absorver esses eflúvios, essa paz, esse amor, tanto para o nosso corpo físico, como para o corpo espiritual, nos dando força, esperança, como já dissemos, a alegria de viver e a alegria de estarmos aqui reunidos em nome dele. Recebo então todos a energia positiva e benéfica. E nesse instante peço a Jesus e aos nossos amigos espirituais que coloquem na água de nossos irmãos que vão beber todo o remédio necessário para cada um. Que cada um ajude nas suas, no seu corpo físico, como espiritual, como eu já disse, que dêem forças e esperança. E Mestre Jesus, agradecemos sua presença, agradecemos a presença dos nossos amigos espirituais que trabalham conosco nessa casa, amparando nós encarnados e desencarnados. Agradecemos a presença dos nossos amigos pela internet, que nos mandam vibrações de amor e paz, que essas vibrações se estendam para todos os lares, para todas as pessoas, para nossos vizinhos, para nossa rua, para nosso bairro, para nossa cidade, enfim, para o nosso país, para o nosso mundo. Agradecidos mais uma vez, Deus que somos, pela sua bondade. Vamos encerrar esse passo coletivo e nosso estudo de hoje com a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Que assim seja, graças a Deus. Obrigada a todos. A aguinha está à disposição, tá?